Olá, eu sou Matheus Martins e esse é o Mandou Bem, um programa da FURB TV que reúne boas iniciativas feitas por pessoas comuns e que promovem a cidadania e fazem a diferença na sociedade. Nesse programa, a gente vai falar sobre o Instituto Autismos, que é formado por um grupo de voluntárias com potencial educativo e que tem o objetivo de propagar informações a respeito do espectro autista. A Larissa Cives, uma das integrantes do Instituto, é que vai contar um pouco mais pra gente sobre essa boa iniciativa. Vamos conhecer o Mandou Bem de hoje? Larissa, eu quero te agradecer por estar aqui com a gente hoje no nosso programa para contar um pouco dessa iniciativa da qual tu faz parte. E para começar, eu vou pedir para você se apresentar. Quem é a Larissa? Conta um pouco da tua trajetória pra gente. Então, eu me chamo Larissa Cives, eu sou pedagoga e neuropsicopedagoga, sou vice-presidenta do Instituto Autismos e Blumenau, sou do Rio Grande do Sul, e me uni às meninas há mais ou menos 2 anos nesse projeto maravilhoso. Que legal! E como que surgiu o Instituto Autismos? Então, o Instituto Autismos surgiu em 2018, com a união de 5 lindas mulheres, delas 3 tinham filhos, têm filhos com um transtorno do espectro autista, né? 2 adolescentes e uma tinha filho criança, e uma delas não tem filho dentro do espectro. Elas se uniram com o intuito de passar informação para profissionais da área da educação, né? De como funciona o transtorno do espectro autista, como ele ocorre, desde o nascimento, de uma forma genética, na grande maioria das vezes. Então, o intuito era passar a maior gama de informações para que a gente possa estar incluindo essas pessoas cada vez mais na sociedade. E Larissa, em que momento que você entrou no Instituto Autismos? Então, eu entrei no Instituto Autismos fazem 2 anos, né? Eu sou assessora pedagógica e operacional, como eu sou da área da educação, junto com a Juliana Uguioni. Nós atuamos dentro da parte mais educacional, pedagógica do Instituto, né? Como nosso objetivo é para trabalhar com profissionais de educação, nada melhor do que profissionais falando diretamente, né? Então, eu entrei no Instituto para agregar mais nessa parte pedagógica, assessorando a Ju e assessorando as outras meninas também no quesito de conteúdos, de material didático, de pedagógico. Então, foi aí que eu entrei para agregar. Que legal. O Instituto tem o nome no plural e com o S maiúsculo. Você pode explicar para a gente o que significa isso? Então, nós usamos o S maiúsculo porque o transtorno do espectro autista, ele não tem uma característica específica, né? A pessoa não tem uma característica nem física, nem uma singularidade dentro do espectro, né? Então, cada pessoa com o transtorno tem características diferentes. Então, nós usamos o S maiúsculo para conotar a singularidade de cada indivíduo mesmo. E como nós trabalhamos com o todo, né? Então, o nosso intuito é incluir a todos. Então, o S veio mais para trazer essa questão de inclusão, de todas as diferenças e particularidades. E Larissa, como é que funciona o Instituto? Quais são as atividades que vocês realizam? Então, o Instituto Autismos é uma instituição não governamental, né? Nós não temos fins lucrativos, nós somos 5 membros e nós somos totalmente voluntárias. Então, a gente não recebe nada e a gente não lucra com nada, né, de que entra para o Instituto. Tudo que a gente recebe de doação ou de algum projeto é para desenvolver os nossos subprojetos dentro da causa do autismo, né, e das comorbidades também. Então, nosso grupo ele é voltado totalmente para a área da educação. Nosso objetivo é incluir as pessoas com um transtorno do espectro autista e auxiliar, né, orientar e estar junto, né, como uma mão de apoio para os profissionais da área da educação, né, que tem tantas dúvidas e tantas curiosidades e às vezes não sabe como lidar com uma pessoa com autismo, né, tanto na fase infantil quanto na fase adulta dentro da universidade. Então, nós trazemos, junto com profissionais parceiros, essa gama de informações para conseguir receber e acolher e incluir a pessoa com transtorno do espectro autista cada vez
mais dentro da sociedade, né? Você pode falar um pouquinho mais das outras voluntárias, quais são os papéis delas dentro da iniciativa? Sim, nós somos 5 lindas mulheres, só mulheres. Não temos homens ainda no nosso grupo, atuando, né, como membros. Né? Nós somos 5 membras só e nós temos muitos parceiros voluntários, né? Então, como membras, nós nos dividimos em área pedagógica, em operacional e mídias. Na área pedagógica é a doutora Juliana Ghione, né? Ela é doutora em educação, e eu, Larissa Cives, que sou neuropsicopedagoga e psicomotricista. Então, nós duas trabalhamos na parte pedagógica. A doutora Juliana também trabalha na parte operacional e eu trabalho na parte de assessoria, né? Quando tem alguma demanda, eu entro ali para suprir, né? Eu sou vice-presidenta, a Juliana é a tesoureira. A Nani, a Juliane Santa Maria, é a nossa presidenta, né? A Nani é nossa operacional. Ela faz toda a nossa questão ali dos projetos, de material, de PPTs, né? A Nani, ela é arquiteta e ela tem o Vitor, que tem transtorno do espectro autista, com 18 anos, acabou de se formar no segundo grau agora, final do ano passado. Aí, nas mídias digitais, nós temos a Fernanda Marim e a Adriana Ferreira, que você conhece, né? Sua amiga. A Adri tem o João Vitor, que tem 22, não me engano, 22. Ele faz fisioterapia. E a Adri trabalha nessa questão de mídias digitais, que é questão de publicação, né? De feeds, stories, o nosso material do site. Nós temos um site muito legal também, confiram, site do Autismos. E a Fernanda também, né, tem o Bernardo, lindo, maravilhoso, um adolescente ali com seus 16, 17 anos, eu acho que ele já tem 17. O B, ele também está dentro do transtorno do espectro autista, e a Fernanda faz toda essa parte de mídias junto com a Adri. Maravilhosas as duas. Elas que postam tudo, stories, tudo no Instagram ali, a Fernanda e a Adri. Que legal, que bacana. E para ser voluntário, tem algum pré-requisito, Larissa? Então, para ser voluntário, basta você se dispor, né? Nós somos bastante exigentes. Mas basta você se dispor, mandar um e-mail para contato@autismos.com.br e se expor, né? O que você gostaria de fazer dentro do nosso projeto. Nós temos muitos projetos, nós atuamos como formação continuada, né? Quando nós estávamos em módulo presencial, né? A gente fazia formações continuadas dentro da rede pública e privada, né? As escolas nos chamavam, as instituições nos chamam e nós vamos com os nossos parceiros formadores. Quem são os nossos parceiros formadores? Nossos parceiros formadores são psicólogos, são terapeuta ocupacional, são fonoaudiólogas, são enfermeiras, são professores, são estudantes que convivem com pessoas do transtorno do espectro autista e tem muito com que colaborar. Ai, mas eu não sou, Matheus, eu quero colaborar, mas eu não sou nada disso, não sou nada disso, eu só quero contribuir. Então, você pode contribuir postando, repostando as nossos cards, os nossos feeds, comentando no nosso Instagram, né? Hoje em dia, como a gente está nessa questão muito digital, todas essas questões são bastante importantes para a gente alavancar os nossos projetos, né? Então, se você não tem tempo ou não acha, né? Acha que não consegue contribuir por não ter nenhuma dessas formações, você pode contribuir dentro das nossas redes sociais também. Está compartilhando nosso projeto, fazendo doações através do nosso site. Que legal, são várias formas de poder contribuir mesmo. Muitas, muitas. Você comentou que vocês têm muitos projetos. Você pode falar um pouco mais desses projetos para a gente? O que vocês realizam? Sim. Então, dentro dos nossos projetos, nós temos o nosso seminário anual. Nós fazemos nós estamos na nossa terceira edição. Esse ano nós fomos impossibilitados de fazê-la, né? Porque nós pegamos a pandemia bem no comecinho. Nosso seminário normalmente é em abril, no mês de abril. E nós entramos em quarentena ali, segunda quinzena de março, né? Então, o nosso seminário ficou prorrogado
não cancelado, né? Então, as pessoas que fizeram inscrição para o seminário desse ano já estão com as suas inscrições super VIPs para o seminário do ano que vem, né? Que vai ser o terceiro, né? Então, nosso seminário, que nós juntamos mais de 1.200 pessoas todo ano, né? Esse seria o terceiro ano, nós já estávamos com bastante inscritos. Também nós temos as nossas formações continuadas, que nós vamos dentro da cidade de Blumenau, né? Dentro de Blumenau e na cidade da região do Vale do Itajaí, nós vamos em Indaial, Pomerode, Timbó, Gaspar também, fazer formações para os profissionais da educação, né? O nosso objetivo é atingir o pessoal da educação mesmo. E fora as formações continuadas, nós fizemos uma formação para dentro de uma universidade aqui em Blumenau, que nós atingimos o Brasil inteiro. Então, foram mais de 40 mil tutores que nós atingimos esse ano dentro da universidade, então, capacitando, formando essas pessoas, né, para melhor receber, para melhor acolher e para realmente incluir ali os seus adolescentes, adultos já, né, na fase universitária, né? Então, foi uma parceria bem legal que nós fizemos e nós temos muito orgulho disso, são muitas pessoas, né, no Brasil inteiro. Nós temos agora também, no dia 4 de novembro, o nosso simpósio Autismos Online. Então, dia 4 de novembro, né, procurem ali na internet, né, Autismos Online, tem no nosso site também, inscrevam-se e estejam presentes junto com a gente no nosso primeiro simpósio. Dentro desse simpósio vão trazer muitos materiais acadêmicos, muitos projetos científicos, né, falando do transtorno do espectro autista, né, e de todas as comorbidades que acompanham o transtorno também. Então, eu acho que é muito válido estar todo mundo acompanhando e conhecendo um pouco mais, porque o nosso lema do grupo é inclusão e informação. Então, a gente acredita que quanto mais informação as pessoas tiverem, mais fácil vai ser de incluir. Que normalmente a gente não aceita aquilo que a gente não conhece, né? Então, quando a gente conhece, a gente aceita com muito mais tranquilidade, porque, afinal, todos nós somos diferentes, né? E não é um transtorno ou uma comorbidade que transforma a gente em uma pessoa insociável, né? Então, esse é o nosso objetivo, né? Estar incluindo a todos, né? O nosso foco é o autismo, né? Porque nós temos dentro do nosso grupo e foi essa demanda que nós encontramos para apoiar, até porque não tem como a gente também, como um grupo, abraçar todas as causas, né? Mas a nossa ideia primordial é acolher pessoas, né? Então, o nosso objetivo é estar incluindo e acolhendo pessoas. Que bacana. E para cumprir com esse objetivo e até mesmo realizar esses projetos, é necessário que haja um investimento. Exato. Como é que o projeto se mantém, Larissa? Então, nós nos mantemos com doações. Com doações, seja você também o nosso parceiro, entre no nosso site www.autismos.com.br e seja um doador do Instituto Autismos. Né? Nós somos uma instituição totalmente sem fins lucrativos e totalmente dependente de doações de parceiros, né? Então, nós temos algumas empresas que são parceiras do grupo. Nós somos parceiras, né? Nós, como membros, nós contribuímos financeiramente também com o nosso projeto. Por muito tempo, quando nós não tínhamos empresas parceiras, a gente que pagava, né, as pessoas para fazer e ir atrás de patrocínio, né? Então, nós temos agências de comunicação, que são nossos parceiros, nós temos universidades, que são nossos parceiros, nós temos pessoas físicas, que são nossos parceiros, que contribuem mensalmente com o nosso grupo, e também nós temos a nossa lojinha. Na nossa lojinha, a gente tem camisetas, nós temos canecas, nós temos canetas, então, com a venda desses produtos também, que eles são doados, alguns deles são doados para nós, por exemplo, as camisetas, né? Então, esse dinheiro todo é revertido para que a gente possa fazer as formações, para que a gente possa dar um material de qualidade, para que a gente consiga manter a nossa sede. Nós temos uma sede aqui em Blumenau. Então, esse valor todo, ele é para que a gente consiga manter o nosso instituto funcionando e a gente possa
está aí por muitos e muitos anos, né? Que bacana, Larissa, bom saber. E Larissa, dentre essas atividades que vocês já realizaram durante esses anos de instituto, teve alguma que foi muito marcante para vocês que fazem esse projeto acontecer? Então, a nossa história é com o seminário, né? Então, tudo começou com o seminário, né? Então, quando as meninas, a Juliana Uglione, a Juliane Santa Maria, a Juliana Lanzermeier, a Fernanda Marim, começaram o grupo, né? Eu e a Adriana viemos depois, né? Nós entramos juntas. Então, quando as meninas começaram o grupo, elas não sabiam, não acreditavam, talvez, que a gente ia conseguir toda a gama de apoiadores e parceiros e atingir tantas pessoas. A gente tinha as metas, né? Elas tinham as metas, com certeza. Mas no primeiro seminário já foram 1.200 pessoas dentro de um teatro, né? Só para ouvir um pouco mais. Então, o seminário do Instituto Autismos é o nosso carinho, assim, né? Então, esse ano a gente ficou muito entristecido de não poder estar junto com todo mundo, porque também é um momento que a gente pode ter contato com as pessoas que nos mandam e-mails, com contato com as famílias também, né? Apesar de nós não sermos diretamente estarmos assessorando as famílias, né? Nós estamos mais ali com relação aos educadores que atuam com os terapeutas e com os profissionais da área de educação. Naquele momento ali, a gente está junto com as famílias também. Muitas famílias querem nos conhecer, né? Falar quanto a gente, através das nossas formações, através do seminário, de tudo que a gente posta na internet também. O nosso site tem blog, então nós temos muito conteúdo escrito lá. Então, muitas famílias agradecem, né, e querem nos conhecer, querem saber quem é a Fernanda, querem saber quem é a Adriana, mãe do João. Então, nesse momento, assim, que é o momento do seminário, é o nosso contato mais físico, né? Mas o ano que vem nós vamos estar de volta com tudo. Super seminário, terceiro, barra quatro. É, isso aí, legal. Vamos torcer para que ano que vem dê tudo certo. Vai dar sim, né? Vai Por dar tudo favor. certo, isso aí. E Larissa, você já falou diversas formas de a gente apoiar, mas vamos reforçar mais uma vez. Como é que as pessoas podem apoiar o Instituto Autismos? Então, você pode contribuir acessando o site www.autismos.com.br e realizar uma doação pela conta descrita lá no site, tá? Você pode também ser um voluntário nosso e mandar também pelo e-mail contato@autismos.com.br. Qualquer dúvida, pode chamar nós no Instagram, né? Se você tentou acessar o site e não conseguiu ver a conta, nós temos uma aba lá, doação, mas caso você tenha algum empecilho ali, internet, né? Pode entrar em contato com a gente pelo Instagram. Nosso Instagram é @autismosoficial. Que legal. Larissa, eu quero te agradecer por você estar aqui com a gente hoje, ter contado um Obrigada. pouco mais desse instituto da qual vocês fazem parte, e com toda certeza vocês estão mandando muito bem. Para Obrigada. finalizar, a gente vai para o momento de compartilhar boas iniciativas. Larissa, tem alguma boa iniciativa que você acompanhe, que você apoie, que você se inspire para compartilhar com a gente hoje? Sim. Então, como nós trabalhamos na parte educacional com as pessoas, com os educadores, com os profissionais da educação, como eu já falei anteriormente, nós acreditamos também que uma boa iniciativa que você está conhecendo ainda mais, poder estar contribuindo ainda mais, é a AMA de Blumenau. A AMA de Blumenau, ela atende diretamente as famílias, né, das pessoas que têm o transtorno do espectro autista. Então, conheça um pouco mais a AMA de Blumenau, procure ele se você tiver algum filho, algum parente, né? Procure eles e ajude também, porque nós, como organizações não governamentais, como institutos, ONGs, sem fins lucrativos, nós precisamos muito da colaboração e da ajuda de você. Que legal. Muito obrigado por compartilhar, Larissa. Valeu. Hoje a gente fica por aqui. Eu espero que o programa tenha te inspirado a fazer o bem, seja apoiando ou tendo a sua própria iniciativa ou projeto.
Se você conhece alguém que manda bem e que merece ter a sua iniciativa divulgada aqui no nosso programa, envia para mim no e-mail que aparece na sua tela. Até o próximo programa Mandou Bem.